Você fazendo 4, 5 vídeos, 3 mil horas, 3.800. Eu comecei a tremer, porque isso aqui é como se fosse uma aposentadoria. Se você monetizar o canal do YouTube, seu vídeo vai ficar girando igual a roleta russa lá, igual aquela roda gigante, e vai te fazer lucrar. Não que você vai ficar milionário, mas que vai te deixar uma renda boa, vai te ajudar a pagar uma luz, botar uma gasolina, viajar com seus filhos, ajudar a pagar uma escola. Porque a gente recebe em dólar e converte para real. Se você tiver 10 mil visualizações em um vídeo, ele vai te pagar X por cada 1.000 das views. Tu tá entendendo o que eu quero te dizer? Então, aí quando eu fiz essa live aqui, Renato Garcia, os Hunters, Léo SS, salve, você tem talento, continue. Foi isso que me inspirou, mas depois de um certo tempo, eu comecei para psicólogo, psiquiatra, e as horas começou a cair, meu amigo. Mas aquele homem lá em cima me ergueu e falou assim: não desista. A batalha aqui na internet é grande. Continue fazendo seus vídeos. Um sonho que eu tive. E aí eu parei de tomar meus medicamentos controlados. E hoje eu continuo batalhando, mesmo com minhas horas baixas. Tenho receita ativada. Por que eu não recebo ainda? Porque eu não atingi o certo limite. Porque não é fácil atingir limite de 4 mil horas, de 3 milhões de visualizações em shorts. Não é brincadeira. Eu vejo shorts mais besta do que os meus. Às vezes eu falo que o meu short é besta, porque é. Mas a galera gosta de short besta. Tá entendendo? Você faz um short, bolsou a piscina, pulou 1 milhão. Tem uma menina ali que joga um copo pra cima, o um copo cai pra baixo, 2 milhões de view. Então ela vai receber ali 10 dólares a 100 dólares por cada 1.000. O short está pagando mais do que vídeo, cara. E ainda se tiver propaganda, ele paga mais ainda. Meu amigo, eu tenho um short de ultrapassar de um caminhão ali numa curva altamente perigosa, que eu falei, vou tentar filmar esses caras. Quando ele ultrapassou 800 mil, foi aí que eu ganhei as duas cartas e as duas e os 10 dólares. Por que, Léo, os 10 dólares? Porque os 10 dólares é a taxa de abertura de conta do Google AdSense. Então minha receita já está ativada. Mas o que é que não faz o fluir? É a galera às vezes que não assiste os vídeos completo. Às vezes eu sei que é chato assistir o vídeo de 10 minutos. Pelo menos 2, 3 minutos já me ajudava bastante, galera. E eu, depois que eu atingi essas 3.800 horas e as horas pouco, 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 caiu para 700 horas, vê aquela deprê. Ver direitos autorais. Depois eu assisti muito vídeo de muito criador de conteúdo grande para aprender a estar conversando com vocês, para estar aprendendo e passando o que eu aprendi para ele, deles para vocês. O que, Léo, você aprendeu deles para passar para a gente que está assistindo? Cara, ser guerreiro. Agentes de YouTube somos um exército de um homem só. Tem gente que tem 5, 6 amigos, é uma equipe. Segura a câmera ali, pai. Aí você já fica falando, dançando, conversando, outro brincando, empurra um. Esse negócio de brincadeira de empurrar e dar tiro de airsoft, para mim não presta. Isso influencia a mente da criança. Crianças me assistem. Eu nunca vou pegar numa arma de brinquedo, nem de verdade, para estar dando tiro na parede. Me desculpe, eu sei que tem gente que faz, que dá até milhões de views. Mas criança assiste. O YouTube não tem censura. Então meus vídeos é eclético. O que é um vídeo eclético? Um vídeo brincadeira. É de drone. Eu gastei dinheiro de dois drones, tá? O outro eu vendi, comprei o Mini 4 Pro. E agora eu tô fazendo imagens de drone para ver se dá um up no canal. Tá? Aí um rapaz um dia me chamou: Léo, eu quero que você filme minha fazenda. Aí eu pesquisei na internet quanto era que um piloto de drone ganha. É de 2.700 a hora. Pode chegar até 7 mil reais quem pilota um drone para fazer um take de 1 hora com música, com o que o cliente pedir. Isso a gente entrega também. Mas muita gente acha caro, mas aí vai para outro concorrente, tá?
E aí fica mais.